Vamos fazer uma tabuada. Tabuada. Vamos lá. Tabuada aqui. Um vezes um dá um. Um vezes dois dá dois. Um vezes três dá três. Um vezes quatro dá quatro. Um vezes cinco dá cinco. Um vezes seis dá seis. Um vezes sete dá sete. Um vezes oito dá oito. Um vezes nove dá nove. E um vezes dez dá dez. Agora, tabuada de dois. Dois vezes um dá dois. Dois vezes dois dá quatro. Dois vezes três dá seis. Dois vezes quatro dá oito. Dois vezes cinco dá dez. Dois vezes seis dá doze. Dois vezes sete dá 14. Dois vezes oito dá 16. Dois vezes nove dá 18 e 2 vezes 10 dá 20. Tabuada de 3. 3 vezes 1 dá 3. 3 vezes 2 dá 6. 3 vezes 3 dá 9. 3 vezes 4 dá 12. 3 vezes 5 dá 15. 3 vezes 6, 18. 3 vezes 7, 21. 3 vezes 8, 24. 3 vezes 9, 27. 3 vezes 10, 30. Tabuada de 4. 4 vezes 1, 4. 4 vezes 2, 8. 4 vezes 3, 12. 4 vezes 4, 16. 4 vezes 5, 20. 4 vezes 6, 24. 4 vezes 7, 28. 4 vezes 8, 32. 4 vezes 9, 36. 4 vezes 10, 40. Tabuada de 5. 5 vezes 1, 5. 5 vezes 2, 10. 5 vezes 3, 15. 5 vezes 4, 20. 5 vezes 5, 25. 5 vezes 6, 30. 5 vezes 7, 35. 5 vezes 8, 40. 5 vezes 9, igual a 45. 5 vezes 10, 50. Tabuada de 6. 6 vezes 1, 6. 6 vezes 2, 12. 6 vezes 3, 18. 6 vezes 4, 24. 6 vezes 5, 30. 6 vezes 6, 36. 6 vezes 7, 42. 6 vezes 8, 48. 6 vezes 9, 54. E 6 vezes 10, 60. Tabuada de 7. 7 vezes 1, 7. 7 vezes 2, 14. 7 vezes 3, 21. 7 vezes 4, 28. 7 vezes 5, 35. 7 vezes 6, 42. 7 vezes 7, 49. 7 vezes 8, 56. 7 vezes 9, 63. 7 vezes 10, 70. A de 8. 8 vezes 1, 8. 8 vezes 2, 16. 8 vezes 3, 24. 8 vezes 4, 32. 8 vezes 5, 40. 8 vezes 6, 48. 8 vezes 7, 56. 8 vezes 8, 64. 8 vezes 9, 72. 8 vezes 10, 80. Tabuada de 9. 9 vezes 1 dá 9. 9 vezes 2, 18. 9 vezes 3, 27. 9 vezes 4, 36. 9 vezes 5, 45. 9 vezes 6, 54. 9 vezes 7, 63. 9 vezes 8, 72. 9 vezes 9, 81. 9 vezes 10, 90. Vamos fazer agora umas continhas. Por exemplo,
124 dividido por 5. O que é que eu faço? Eu vou para a tabuada de 5. 5 vezes 1. 5 vezes 2, 10. 5 vezes 3, 15. 5 vezes 4, 20. 5 vezes 5, 25. 5 vezes 6, 30. 5 vezes 7, 35. 5 vezes 8, 40. 5 vezes 9, 45. 5 vezes 10, 50. Tabuada de 5, que é a daqui. O que é que eu vou fazer? 1 não pode dividir por 5, então eu faço 12. Aí eu vou procurar na tabuada de 5 um número menor ou igual a 12. Menor ou igual, então é 10, né? 10 foi o quê? 5 vezes 2. Então aqui eu tenho 2 vezes 5, 10. Aí eu vou diminuir aqui, ó. 12 menos 10, 2. Desço o próximo algarismo, 24. Procurar na tabuada de 5, porque eu estou dividindo por 5, um número menor ou igual a 24. Aqui. Aqui é 25, é muito. 20. 20 é o quê? É 4 vezes 5. Então aqui tem o 5, eu boto 4. 4 vezes 5 é 20. Então, 24 menos 24. Então eu tenho 124 dividido por 5, dá resultado 24, e resto, aqui é o resto, 4. Aqui chama de quociente. Divisor e dividendo. Divisor, não. Dividendo, divisor. Então vamos lá. 347 dividido por 4. Então eu vou para a tabuada. 4 vezes 1. 4 vezes 2, 8. 4 vezes 3, 12. 4 vezes 4, 16. 4 vezes 5, 20. 4 vezes 6, 24. 4 vezes 7, 28. 4 vezes 8, 32. 4 vezes 9, 36. 4 vezes 10, 40. Pronto. Aí eu olho. 3 dividido por 4 não pode, então eu uso 34. Qual o número aqui antes do 34? Ou igual a 34? Esse aqui, o 32. 32 é 4 vezes 8. Então aqui é 4 vezes 8. 4, 4 vezes 8 dá 32. Bota aqui embaixo e diminuo. 34 menos 32 dá 2. Desço o próximo, 7. Aí olha aqui. Qual o número menor igual a 27? O 24. 24 é 4 vezes 6. 4 vezes 6 dá 24. Subtraindo aqui dá 3. Aqui é o resto da divisão. Então, fazendo sempre assim, não tem negócio de dois algarismos, três algarismos. Vamos lá. 1024 dividido por 18. Bom, aí o que é que eu vou fazer? 18 vezes 1 dá 18, 18 vezes 2 dá 36, 18 vezes 3 dá 54, 18 vezes 4, vai fazendo a conta, dá 72, 18 vezes 5 dá 90, né? 18 vezes 6 dá 108, né? 18 vezes 7 dá 126, é 6. 18 vezes 8, dá 8 vezes 8, 64, 144. 18 vezes 9, 9 vezes 8, 72, dá 7. 9 vezes 9, 7, 16. 18 vezes 10, dá 180. Com o tempo, eu vou precisar fazendo isso. Então, eu faço o quê? 10 dividido por 18, não posso, 102. Qual o número antes de 102? Aqui é muito. Aqui, ó. 18 vezes 5, 90. 18 vezes 5, 90. Subtrai aqui, dá 12, né? Desce o 4. 124, de novo. 124, aqui é 126, né? É maior. Então, aqui 18 vezes 6, dá 108. Então, 18 vezes 6, dá 108. Subtraindo aqui, ó. 8 para 14, 6, né? 16.
Descer o resto, porque não tem mais nada para descer. Né? Então vamos lá, outra conta aqui. Então é sempre assim. Eu vou botar 437 dividido por 12. Aí 4 por 12 não pode, eu sei que é 43 por 12. O que é que eu faço? 12 vezes 1, 12 vezes 2, 12 vezes 3, 12 vezes 4, 12 vezes 5, 12 vezes 6, 12 vezes 7, 12 vezes 8, 12 vezes 9, 12 vezes 10. Não precisa fazer tudo, eu estou fazendo só para praticar, né? Então, qual é o número que tem aqui antes do 43 ou igual a 43? Se tiver igual, pego igual. Se não tiver igual, pego mais próximo. 43, que aqui é maior. Então, aqui que é o 36. 36, aqui é 36, é 12 vezes 3. 12 vezes 3 é 36. Aí diminui. 43 menos 36 dá 7. Desce o próximo 7. Ficou 77. O número antes de 77. Aqui é maior. Então é esse, né? 12 vezes 6, 72. 12 vezes 6 dá 72. Subtrai aqui dá 5. Pronto, ó. Eu usei esse. E usei esse. Então vamos lá. Com 12 mesmo. Vou fazer um grandão. 7, 4, 8, 5, 6 dividido por 12, para aproveitar. Então eu faço o quê? 7 por 12, não pode, eu faço 74. Aí eu olho aqui, o número antes de 74 é o 72. 72 que é 12 vezes 6. 12 vezes 6, 72. Subtrai aqui dá 2. Desce o 8, né? O número antes do 28 é o 24. 24 é 12 vezes 2. 12 vezes 2, 24, né? Subtrai aqui dá 4. Desce o 5. 45 aqui antes do 45. Aqui é 48, aqui é 36. Então é 36. 36 é 12 vezes 3. 12 vezes 3, 36. 45 menos 36, 9. Desce o 6, né? 96. Aí eu faço de novo. Um número aqui antes do 96 ou igual. Tem o igual. 96 é 12 vezes 8. 12 vezes 8, 96. Resto zero, divisão exata. Eu nem pensei em botar exato, mas foi. Outro com 12? 5, 4, 9, 62. Por 12 de novo, né? A pessoa estudando sozinho pode praticar, fazer uma tabuada desse divisor aqui, né? E sair inventando número. Inventando número. Bora lá. 54. O que é que eu faço? Eu olho para aqui, para o resultado da tabuada. Um número que tem antes do 54 ou igual a 54. 60 é muito. 48. 48 é 12 vezes 4. Então tem um 12, eu boto 4, né? 12 vezes 4, 48. Subtrai aqui. É 48. 54 menos 48 dá 6. Desço 9. 69. Aí eu venho para a tabuada. 69, um número menor que 69. Aqui é 72, é maior. Então é 60. 60 é 12 vezes 5. 12 vezes 5, 60. Certo? 12 vezes 5, 60. Então, diminui aqui, dá 9. Desce o 6, né? Agora é 96. Eu olho para a tabuada. 96 é 12 vezes 8. 12 vezes 8 dá 96. Subtraindo dá zero. Aí eu tenho um 2 para descer. Aí 2 por 12 não pode. Toda vez que acontecer isso, eu boto 0K. Mas isso é outra história que você vai aprender depois. Vamos com calma. Então vamos para o próximo. Eu vou fazer agora a tabuada qualquer de quê? Eu faço assim, ó, quando eu não souber, eu vou dividir 3.457 dividido por 19. Bom, eu não sou obrigado a saber tudo, eu vou fazer o quê? 19 vezes 1, 19 vezes 2, né? 38.
19 vezes 3, tá? 19 vezes 4, tabuado, 4 vezes 9, 36. 4 vezes 9, 36, dá um 3, 4, 37. 19 vezes 5, 5 vezes 9, 45, 1, 4, 95. 19 vezes 6, 9 vezes 6, 54 a 5, 76, 5, 11, né? 19 vezes 7, 7 vezes 9, 63 a 6, 7 vezes 7, 6, 13. 19 vezes 8, 8 vezes 9, 72 a 7, 8 vezes 1, 8, 7, 15. 19 vezes 9, 9 vezes 9, 81, 8, 17. 19 vezes 10, a gente já sabe que é 190, multiplicação por zero não se faz, por 10 não se faz. Então, eu tenho uma continha aqui. Aí, o que é que eu vou fazer? 34 por 19. Um número desse menor que 34, que é maior. Então, é só 1. 19 vezes 1 é 19. 19 vezes 1 dá 19. 34 menos 19 dá 15. Agora desço 5, fica 155. Antes do 155 é 152, que aqui passa. 152 é 19 vezes 8. 19 vezes 8 dá 152. Subtrai aqui dá 3. Aí eu desço 7. 37, aqui é 38, passou. Então não tem jeito, é o mesmo. 19 vezes 1 é 19. Subtraindo aqui, ó, 9 para 17, 8. Restou 18. Então, sempre fazendo assim, não tem como dar errado, né? Com 2, com 1. Com 1 já é só olhar a tabuada. Com 2, com. Depois a gente vai fazer com 3. 4, 7, 6, 2, 8, dividido por 19. Eu faço 4 por 19, não pode, 47. Um número antes do 47, na tabuada de 19. Aí a gente olha para a tabuada de 19, que acabamos de fazer, é 38, né? Porque o outro é 57. Então, 38. 38 é 19, 19 vezes 2 dá 38. Olhou como é? 19 vezes 2, 38. Olhou ali. 47 menos 38 dá 9. Desce 6, 96. Volto para a tabuada. Um número antes de 96 é 95. 95 é 19 vezes 5. Na conta já tem um 19, eu boto 5. 19 vezes 5 dá 95. Aqui tem que sobrar. Sobrar, dou dá zero, sobra. Desce o 12. Né? 12 dividido por 19, eu disse o número. 12. Dividido por 19 não pode, o que é que eu faço? Boto um zero e desço o próximo. 128. 128, o mais próximo de 128 é o 114. 114, que é 19 vezes 6. 19 vezes 6, 114. 8 menos 4, 4, 2 menos 1. Aqui é resto. Beleza, né? Mais um. 31, 17. Dividido por 19. 31 por 19. Só pode 1, porque 2 dá muito. 1 vezes 19 é 19. Subtrai aqui, dá 12, né? Desce 1. 121. Antes do 121 tem um 114. 114, que é 19 vezes 6. Ó. 19 vezes 6, 114. Subtraindo aqui, dá quanto? Dá 7. Aí eu desço agora o quê? O 7. 77. Antes do 77 eu tenho 76. 76 é 19 vezes 4. 19 vezes 4, 76. Dá 1. Eu desço 4, não pode dividir, boto 0 e para. Certo? Vamos mais um. 3, 4, 6, 2, 5, dividido por 19. 3, 4, não, 3, 9. Esse 3, 4 está manjado. 39 dividido por 19. 2 vezes 19 é 38. Sobra 1. Desce 6, ó. 16 por 19. Toda vez que descer um número, não puder dividir, bota o 0 e desce o outro, ó. 162 por 19. O mais próximo é o 152. 152 que é 19 vezes 8. Sobrou 10, né?
105. 105 por 19. O mais próximo de 105 é o 95, que é 19 vezes 5. Resto 10. Aqui é resto. Bom, vamos ficando por aqui. Até a nossa próxima videoaula. Não se esqueça de acessar o canal no YouTube, ACC Barroso 1. Inscreva-se lá, né?